You should go now. Run. No. I won't leave you here. We can run together. Listen. If we run together, they will shoot us from behind. We both die. So, how's about you here? They will kill you. No. Don't worry about me. I will hold them. I want you to promise me to survive. To take this message for our country. Eu não sei vocês, mas a minha bebida favorita é Sprite. Meu Deus, a primeira vez que eu tomei isso, pessoal, pra vocês terem ideia, foi um dia que eu tinha acabado de sair do médico, eu tava doentinho. Aí minha mãe foi lá, comprou um salgado pra mim e junto com essa Sprite. Eu, sinceramente, esse daqui é o meu refrigerante favorito. Porque eu gosto bastante de limão, suco de limão natural, refrigerante, suco, assim, tanque, sei lá, os natural mesmo, limonada. Nossa, eu amo coisa de limão também, tipo assim, a comida, nossa, eu amo. Nossa, até fico com água na boca. Ai, senhor dos céus. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala com vocês é o Maurício, aqui no canal Maltz. E estamos aqui de novo com mais um vídeo. E vocês puderam ver aqui o meu LED do meu quarto que eu taquei. Uau! Não tá muito bem colocado, mas é o que deu pra colocar. Eu já tenho ele faz um tempo, mas eu nunca mostrei aqui pra vocês. Então esse daqui é o meu quarto gamer. Uau! Mas é isso, pessoal. Eu coloquei esse LED aí faz um tempinho. Aí ficou daorinho, eu achei interessante, ó. Pra mostrar junto com o cenário aqui. Aí vocês viram, pessoal? Eu deixei aqui o meu... nossa, esqueci o nome disso. É tapete de duelo. Antes, quando eu ia na escola, eu levava muito ele aqui pra ficar jogando com meus colegas. Nossa, eu vou acender a luz aqui, por causa que, se não, não vai dar pra ver muito bem vocês. E ó, pessoal, tem esse controlinho aqui que controla os LEDs. Aí eu vou desligar aqui, pronto. Desligou os LEDs. Aí fica assim, melhorzinho pra... mostrar pra vocês, porque de noite não é muito bom deixar só aquela luzinha, porque aí não dá pra ver muito bem aqui no celular. Mas ó, pessoal, hoje choveu. Olha que perfeição esse céu. Nossa, eu amo esse céuzinho, pessoal. Esse céuzinho é incrível. As plantinhas ficam agradecidas, né? Depois de uma bela chuva, elas ficam felizocas, né? Ai, ai, ai. Senhor do céu. Aí, galera, ó. Pra quem não viu o último vídeo, eu fiz esse diorama. Eu mostrei no outro vídeo lá com mais detalhezinho aqui. Os carrinhos que eu deixei aqui. Sempre deixo aqui a Ferrarizinha. Junto com o Dodge. Junto com a Ferrari outra aqui da Hot Wheels. Junto com um Ghost Primalt. Nossa, esse Primalt eu acho lindo, pessoal. Lindo, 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 lindo. Senhor amado. Ai, ai, ai. Ai. Eu só digo uma coisa, pessoal. Hoje eu descobri que mandar currículo é cansativo e demanda tempo. Porque eu fui no LinkedIn, pra vocês terem ideia. Eu demorei por volta de nossa, acho que meia hora só pra mandar vários currículos, só pra ver se alguém vai me chamar. Porque, pra quem não sabe, eu tô querendo arranjar um emprego. E é isso. Tô tentando mandar, tipo assim, currículo pra lá e pra cá e ver se alguém me chama. E vamos ver, né? E só bora. Aí, pessoal, muito obrigado pelo feedback que vocês estão dando nos vídeos, pessoal. Olha isso, que incrível. Aqui, o último vídeo que eu postei, um shorts que eu mandei também, o primeiro shorts do canal, que mostrou um diorama. Um outro vídeo aqui, esse daqui que deu bastante, esse daqui... Nossa, pessoal, tamo junto demais, pessoal. Tamo junto demais. Muito obrigado, pessoal. Tamo junto mesmo. Aí, pessoal, eu dei um corte aqui no vídeo só pra mostrar pra vocês uma coisa que eu tava mexendo aqui e acabei achando eu achei da hora mostrar pra vocês. Que é isso aqui. Quem curte isso aqui?
Não esse jogo. Esse jogo aqui, eu acho que o pessoal nem deve lembrar muito dele. Mas, olha, joguinho original de Play 2, pessoal. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Quem se lembra de jogo original de Play 2? Em pleno século 22. Ai, senhor amado. Mas, ó, pessoal. Olha que incrível era esses... Quando você comprava a mídia física. Hoje em dia eu nem compro mais mídia física, pra vocês terem ideia, pessoal. Nossa, é complicado. Antigamente eu comprava bastante DVD, pra vocês terem ideia aqui, ó. Tanto de Play 2 ali. Nossa, tem um monte. Mas, né, comprei esse bichinho aqui. Aí, o máximo que eu comprei de jogo assim é esses três, ó. E, ó, e esse daqui, esses dois aqui, é edição ainda de um jogo, que é nem a mídia física, pra vocês terem ideia. Nossa, complicado, complicado. A maioria dos meus jogos é tudo digital mesmo. Mas, ó, pessoal, quando você comprava, antes, mídia física, assim, original mesmo do Play 2, eles vinham com esse caderninho aqui, pessoal, que ajudava a explicar o jogo, algumas coisinhas pra você entender como que funcionava. Dava até dicas assim, ó, como funcionava assim, tacava assim, ó. Nossa, eu achava muito maneirinho esse negocinho. Aí tacava aqui, eles aproveitavam e tacavam uma propaganda, tacavam até uma carta, ó, pra você mandar, pra você ter ideia. Olha isso. Olha isso. O bagulho era doido mesmo, o bagulho era doido. Eu acho que essa carta funcionava mais na... Na Estados Unidos, por causa que eu acho que aqui no Brasil, acho que eles não entregariam. Ai, ai, ai. Mas, ó, pessoal, também tem esse jogo aqui. Esse daqui eu gostava demais de jogar. É um jogo de guerra, muito de estratégia. Muito top mesmo. Meu irmão comprou um dia pra mim. Nossa, eu joguei a tarde inteira. E é uma coisa pra vocês terem ideia, pessoal. Esse jogo era online. Quem, em sã consciência, jogava online? Play 2. Play 2. É complicado, né? Mas, ó, uma curiosidade, ó. Esse jogo também era, ó. Eu fui descobrir que dava pra jogar online Play 2 esses dias. Nossa, o bagulho é cabuloso, pessoal, cabuloso. Aí também, né? Uma das minhas relíquias. Essa daqui é uma relíquia, pessoal, que eu tenho. Isso daqui eu acho lindo. God of War de Play 2. God of War 1, se não me engano. Esse daqui é o primeiro mesmo. E de Play 2, pessoal. Aqui, ó, pra mostrar pra vocês mesmo, que era dourado, ó, o disco. Tá meio arranhadinho, por causa que, né? Mas tá lendo o disco, tá ótimo. Vou até tacar ali pra depois mostrar. Nossa, esse daqui era um caderninho foda. Olha isso, pessoal. Isso era louco demais. Nossa, mas essas são as minhas relíquias, pessoal. Essa daqui. E também tem alguns CDs daqui, ó, da Coca-Cola. Quem lembra disso daqui? Isso daqui não tem nada a ver com videogame, mas... Isso daqui é uma das relíquias também. Por causa que olha as músicas que tinha, pessoal. As músicas. Olha isso. Do Charlie Brown. Do Detonautas. Admirava o Chip Novo. Isso daqui eu não gostava muito, não. Dias atrás. E esse daqui, lado B e lado A. Do Orrapa. Nossa. Essa é uma das minhas bandas favoritas, cara. Pessoal. Meu Deus do céu. Muito boa. Também tem esse daqui. Esse daqui eu perdi a capinha. Mas, ó. CD da Coca-Cola bolado. Meu Deus do céu. Pessoal, eu vou colocar aqui o God of War pra rodar no... pra mostrar pra vocês jogando um pouquinho. E eu vou tacar aqui, deixar aqui organizadinho pra mostrar pra vocês. E só bora. Aqui, pessoal, eu tô jogando aqui um God of War aqui. Já coloquei aqui pra vocês. E só vamos ver aqui. Eu não lembro muito bem como é que joga. Vamos ver aqui como é que vai dar, né? Ai, eita. Nossa, tem a cutscene ainda aqui. Vixe. Vamos ver o que vai dar. Ah, tô ligado. Esse daqui é contra o bichão lá. Eu acho que é o primeiro boss do jogo. Eu nem sei se é boss ou mini boss, sei lá. Mas é contra essa hidra aí. Vamos ver o que vai dar. Eu acho que o cara vai ser engolido, isso mesmo. Caralho. Que foda. Thank you.
Nossa, cara, só queria a chave. Cara, doidão mesmo, viu? Mas é isso, pessoal. Esse daqui foi o joguinho que eu achei aqui. E uma das minhas raridades, né? Eu queria mostrar pra vocês, que é o God of War. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse daqui foi mais um vídeo mostrando aqui mesmo o que eu achei. E também pra mostrar uma das bebidas mais tops mesmo que eu gosto. Ah, e também pra mostrar, pessoal, o LEDzinho que tá aqui no meu quarto. Não tá aceso agora, mas vocês viram no começo do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa seu like aí. Muito obrigado pra quem tá compartilhando os vídeos, pra quem tá dando like, pra quem tá ajudando. Muito obrigado mesmo, pessoal. Isso daqui me dá uma força animal pra continuar a produzir vídeos pra vocês. E é isso. Fiquem com Deus. E até a próxima. Tamo junto. Fui.